uma condição genética, uma doença. Vocês não sabem, né? Vou usar o termo técnico, tá? O termo médico que eu tenho, chama tosse de cachorro. O que acontece? É quando a pessoa sente uma gripe, e ela sai de um lugar que, digamos, esteja fazendo 12 graus, como estava em Porto Alegre, para um lugar que, digamos, esteja fazendo 3 vezes mais, como São Paulo. Então, eu me sinto muito mal de estar... E disso aqui ser o melhor que eu ofereço para vocês hoje, mas muito, muito obrigado pela atenção, de verdade. Agora eu vou para a última, e daqui a pouco o Renato Inácio, Nino Oliveira. Obrigado, obrigado mesmo. Os discos do Renato já estão aqui, os meus também. Quem tiver 10 reais sobrando, já sabe. Eu juro que eu não vou mais tossir hoje. A promessa que faço agora, caso agora com vocês para a última música. Não sei se eu vou cumprir, mas estou casando a promessa agora. As pessoas se divertem. Tanta música deprê, o cara tem de vir stand-up, né? Quebrou a promessa. Já sim. Eu prometo que eu não vou espirrar, pronto. Espirrar eu não espirro. O último vai ficar. Como eu disse, a maioria das canções é inéditas para todos aqui. Mas ainda assim eu queria tocar uma que não está no disco, uma canção nova. Se chama Sucesso Garantido. Mas antes... Rising up, back on the streets, did my time and took my chances. When the distance, now I'm back on my feet, just a man and his new twisted life. So many times it happens too fast. You change your passion for glory. Don't lose your grip on the dreams of the past. You must fight just to keep them alive. It's the eye of the tiger, it's the thrill of the fight. Rising up to the challenge of a rival. And the last known survivor stalks his prey in the night. And he's watching us all with the eye of the tiger. Pouco mais de rugas, pouco menos de cabelo, alguma alegria em meio a tanto desespero. Um pouco não mais doloroso ter de se encarar no espelho. Alguns quilos a menos, mas o coração pesado. Alguns dias sozinho, outros mal acompanhado. É incondicional no mundo que obriga a ser condicionado. E aquela mulher já não é mais uma menina. Você abaixa o tom enquanto aumenta a nicotina. E se arrepende de seguir o melhor conselho que já ouviu. E aquele refrão já não tem significado. E o seu repertório já está ultrapassado. E você já passou do tempo em que deveria ter parado. Um pouco mais de calma, você diz com inocência, como se ela fosse perceber a diferença. Como se o seu mundo funcionasse na base da paciência. E tudo era perfeito, era o que você dizia. Você acreditava ou ainda não sabia que o resto do mundo não combate cada mesma nostalgia. E aquela mulher que chorava feito criança, talvez só precisasse de alguém com confiança. Mas confiança sempre foi o traço que nunca te definiu. E aquele refrão já não tem significado. E o seu repertório já está ultrapassado. E você já passou do tempo em que deveria ter parado. Um pouco mais de ordem, mas não há nenhum progresso. Um dia após o outro, mas você vive o inverso. A ordem dos fatores não altera o seu papel no universo. E sempre falta alguém pra deixar a vida completa. E você corre atrás de uma solução direta. Tantos atalhos e a felicidade
verdade nunca vem em linha reta. E aquela mulher que vivia a vida sem pressa, por quem os sinos dobram e seu coração tropeça. Ela não se interessa nessa ilha pra onde você fugiu. E aquele refrão já não tem significado, e o seu repertório já está ultrapassado, e você já passou do tempo em que deveria ter parado. E aquele rapaz cheio de sonhos e a ideia de querer mudar o mundo hoje toca sem plateia. Ignora a própria voz que não entende porque ele não desistiu. Mas aquele refrão já não tem significado, e o seu repertório já está ultrapassado, e você já passou o tempo em que deveria ter parado. Um dia esse refrão vai voltar a fazer sentido, o repertório vai ser um sucesso garantido, mas ninguém vai lembrar de lhe dar os parabéns por ter conseguido. Muito obrigado, gente. Boa tarde.